Meu pai fez uma família aqui e essa família hoje está com essa banda de Pife Santo Antônio, uma banda que já vem de muitos anos, desde 1902, que hoje está com 111 anos. E a gente estamos andando nessa estrada, aquela estrada que meu pai sempre passava, e assim nós se criamos. Aqui foram criados 6 filhos, 2 mulheres e 4 homens. Os 4 homens, todos eles tocam, né? A gente hoje sente saudade do meu pai, que meu pai foi um herói, ensinou a família, a nossa família todinha a tocar. Entre tudo, tem uns 7 a 8 filhos que tocam instrumento, de bateria, eu mais meu irmão nesses pifes tocando. E a gente vamos levando a vida, seu Marco, aqui nesse sertão de Pernambuco, aqui é do Vale do Pajeú. A cultura foi meu pai que deixou, a gente nunca deixa cair essa tradição, a tradição cultural que a gente toda a vida gostou, né? Essa banda de pife é um ouro que tem na terra, é um milagre que Deus deixou, que Deus deu uma mocinha novinha que eu conheço eles, meu sogro, tudo, meu marido. Foi uma coisa que Deus deixou no mundo para todo mundo ouvir e todo mundo gostar, como todo mundo gosta da banda de pife, né? Que melhor que essa só se existir, mas acho que não existe.